Se botou o ouro pagar mesmo um dia, senhor Andrade, e porta zero dia, e porta um, e porta dois, e porta três, e porta quatro. Ou binnen vijf dagen is ook toch dezelfde dag. Ja. Wat is het? Kiko, ik acto penal para o ouro pagar mesmo um dia. Mas que legal, batuma é obrigação e papaga. Se o ouro pagar mesmo um dia, se está a ver, ou aqui doce, man. What's the point? Dus não tem acto criminal de budget. Então, mas que você está no procedura de controle? E controle está com o trabalho que o ouro faz. Mas sobre, se, bem fora, é um procedura de controle por estar com o portátil que vai interno, seca um rende para o ouro. Mas se ela trabalha o ouro faz, ela o ouro paga. Que é o problema? Para lá, um ponto está portá-lo, isso é tudo qual, quando argumentar. Mas acaba esse trabalho à tarde, ao meio-dia, dia sor, dia sonor, dia sor. Vamos pôr uma hora merdia. Dia sor, mas acaba esse trabalho. Mas chega logo, mas entrega recibo. Às 5 da tarde, eu guardo para cá, para não haver controle do trabalho. E controle para tu madrugar de diferente maneira. Okay. Sim, não, tu trabalho para o ouro controlar. Me pode até dar um exemplo, que o ouro pago para o ouro assim, sem que o ouro controlar. Então, eu vou usar o ouro aqui na rua, o que ele faz então? Por exemplo, se nós seguimos um exemplo, meu cliente dá um exemplo, um beata de um vega na Dakota, segundo me Lusa Bay. E homem diz, ei, para mim começar a trabalhar com minha tanto placa de biapa, soba. Me tico para a direita luz. Portanto, o homem que um voorschot, me controle toch. Mas paguei. Por a luz acende, o vega sigue. Des não está tendo controle, mas paguei por a luz acende. Me que vem. Para controle via de vega. Para controle via de vega, para estar por a runga. Mas, se forma não que nós estamos dando, é por passar. Então. Portanto, pergunta com o Bolsonaro o que faz, não está tudo por contestar, por motivo que o caso está andando. E, não é está não por contestar turcos, mas, chute se Bolsonaro pergunta, ele vai ao verbo de Andy e Frederick. E, para mim, ele vai Andy. Andy é o que não está, será? Também tem seu tratamento de seu caso, ele está suponendo de Jawips ou de Jabierna. Lastimamente, a mim mesmo, não por, principalmente, um caso de exterior. Lo mi manda un collega di mi non sa chi lo va a fare ainda, non sta preparando il budget. Di un altro corso che ho detto per me, sì, non so comprendere che non mi abogado mas di Andy, o in todo caso non mi di Sinta, mas bana di interrogazione che sta tomando lugar. Mi può dire se, tu un derecho per un cliente di suo abogado che sta bana di e sa che a ordo probare che è necessario, posso hopi via del passato, sospechoso nang a si declaração não kunata lamentar despes por pressão ao ouro botar e banang e ku despes nata arrepentir e na queira porta hasta 10 anos em prisão 5 saca a promeco na haya saco nota persona a ha si é acto criminal e de caso aqui ti motivo nang pa kiko ami awardo bisaco mi no magta presente mas passo nang que men ku ami lo pora influenciar e declaração de mi cliente mi que diz bisa é saki nota correcto. Por motivo que a mim, como abogado, não te permiti se a mim te sinta a banir meu cliente com algo que eu escrevi com meu cliente no bisa. Então, depois, se um rende bisa a mim, que nós também corrigir, que nós também bisa, que também corrigir qual é a bisa, a mim não te aceitar isso aí. Pessoa, você não pode corrigir algo que você não avisa. E depois, essa é a passagem de uma outra situação também. Na onda, uma situação de duas faltas que passam, de duas ocasiões que passam. Algo mais simples, para mim não que vai em detalhes, para você da parte do caso. Ora, me disse, e sei, e não avisa. Ora, dois gente está reaccionando para boa, de biá, avisa, mas avisa, sei. E ora, eu vou ter que watch out. Por motivo que, em momento, ei, ora, vou explicar. Que como avisa, então, para ter uma reação assim, ei, e sei, avisa, sei que men, que vou estar avisando com o meu cliente, está ganha. E sei, a mim não está aceitar, para você me sentar, e me avisa, cada palavra que meu cliente papia, a mim nota. Não tem algo que escapa a mim. Então, agora, vou também trazer uma declaração, a mim está assim aqui. Assim que me faz. Me está controlando zin pa zin, palavra por palavra, se o qual está para e dentro, está para com o qual ama escrever. Então, me que diz isso aí, esse é o motivo, por força com o abogado, for, a mim agora que não, lastimamente, se me está sentado na banda, e bota dois de bisame com o cliente que ganha, que não avisa isso aí. Corda-me lá que vai fazer declaração de sorte. Me que vem a mim botar o meu risco aí. Desse primeiro motivo aí, me aconselha meu cliente para fazer uso de seu direito de silêncio.
corda mi sta papiando direccio, direccio di silenzio. Dus è un recht cubotin per bocchere a chieto di strafzaken. A me ti hoppi collega non dimmi che si strafzaken, a me mi sono tassi molto. Però, cuta mi sami, nos promet regel na tutti i clienti non ta, no papia. Dis no papia, la ganamba è mostra che è culpabile. De caso anche, amo consiglia Andy, papia as much as you can. Posso bobo non ti nada di sconde, papia, collabora che onderzoek. Però tende, se non sta collabora, e bota haia algo, che ti pone di papel cu, non ta quadra con lo quale babisa, bita di un problema. La gami ha si enfasis, cu pami, aruba porta orgoglioso, con nos ti un lance recherche, maniera con nos ti. Posso bra, et pami, et un istituto, che ti hopi integer, che è experiência que o âmbito do time da Lance Recherche está aí profissional, botou aqui gente na gente sério. Por lastimamente, de caso aqui, por estar pressão, minosa, mas experiência é aqui. Por minha experiência com Lance Recherche está de com alta qualidade. Muito bem, Aruba porta orgulhoso com esta instância assim aí. E para aconselhar o cliente, para não haver mais agora? Mas aconselhar o meu cliente para fazer uso de seu direito de silêncio e isso está sendo atualmente. Senhor Ruiz, que consequências isso vai criar aqui no Portinho para o cliente, se é caso? Já, yeah, não sabe, por motivo que o juiz comissário lo decidiu de Biarna, que você tem motivo para tocar como o cliente não está papiando para estender sua detenção, não sabe. Mas você pode sim imaginar mesmo que não pode largar meu cliente papia de situação com a em que agora aqui não. Mas acorda, não? De lei de parar que está um direito para sobre a mim. Tu sospechoso, sou meu cliente, tu sospechoso, não me se colaborar com sua própria sentença, culpabilidade. Dus, me advisa de estar, papia, nossa papia para três declarações, nós está claro para começar de quatro, ama o ouro sacafo. Dus, para você não estar consciente do que está passando. É que é na sim, nós estamos três declarações, segundo 40 páginas, 50 páginas de declaração, acaba. Eu sou o que tem motivo para a boa presença do ordo Ninga durante a interrogação do cliente. Não, eu quero que pergunte para o Santo Corraço do Ministério Público para apontar ele para que o ordo Ninga para estar presente. Não que me comita estroba e declaração. Senhor Ruiz, o cliente está aqui para interrogar a base de caso de stop contact? Ribe caso, não de stop contact, ribe caso de corriente, de trabalho de corriente que mener que a para fundação Loto para deporte. Entre outro, é mentira de stop contact. Então, eu ia passar, meu doutor, que não, mas eu vou dar uma declaração com o cliente será a base de uso de credit card de trabalho, $100 e também lipstick que ele compra. Não, isso é tudo uma pergunta que eu tenho de senhor Van Omeren, que eu tenho uma pergunta que é. Este é um rapporto que tem a ver com o caso aqui. E este é um rapporto que não tem nada a ver com o caso aqui. Por mesmo motivo, mas dou um exemplo, com a conta de credit card que tem a ver. Agora, me cabeça que o caso de Loto, me tem a palavra, mas 1.2 milhão, 800 mil, não está parado o rapporto, não? Toda a palavra aqui está mentira. Atraus, mi agora atendi senhor Andrade, cuba papia cu, ama pisa que não haya 800 mil, si no aqui teve trabalho, ele mestre 800 mil, ama avisa que suma ta hopi menos, depois vou di matende, cuba pisa, corrigimos se te barabas, mi mestre não atende, que ele haya 700 mil. Hopi below 800 mil. Aha, então ama atende com aba pisa, pro corrigimos, cuba pisa que está 700 mil. Então agora vou puntar, vim com prueba. Agora, eu tenho uma arbeitsovereenkomst. Eu tenho algo erg com o meu cliente. Eu tenho algo pessoal de meu cliente. Meu cliente abira diretor de Loto 1 de abril de 2009. Eu tenho que entrar em algum tempo para o Loto. Não. 1 de abril de 2009 e eu vou quitar em 2010. Então, eu sumo aqui e não me cobre direito. Um ano direito. Quase. Seu salário, eu tenho que dar está 4.500 florins bruto. Para luna. Se você contar para a Aya, está 188.500 florins. Se você mal e mal 2, está ongeveer 377.000 florins para a Aya. Que é por a Aya? Pois não a Aya. Lá nos vimos que a Aya reais costa de bem. Põe um 25.000 mais. Está 4.000. Você está do nave? Você vai pedir para a Aya?
A cultura é firme na riba de. Então, se outro não quer ele, eu meto com um copo de dia depois de caso. Por motivo que. Assim não roupa mentira que eu estou assim de caso. E me está aí erg. Por motivo que você pensa que a gente não aqui tem família. E não está culpando o povo. Tem comunidade, tem imprensa, não está sentenciando. Não, sendo que não vai adiante de mesa verde, mesa ainda. Não tem tratamento de nenhum caso, mesa ainda. E corta, a pessoa não aqui. Tudo depois tem que sair livre e funcionar em comunidade. Para pensar com gente, tá cobra 3 mil forint por um stop contact, me querendo botar em roupa e durf de pensar e sei. A mim não sabe como é por aí a informação aqui, tá 3 casinos ela traga, 3 cabos, plafond, diferente outra coisa. A ser pensado durante a interrogação, tem um processo aqui com falsificação de documento, né? Entre outros, recebo na de Coiman. Que tem liberdade com o senhor Cruz, ou a Fiat, a Cruz, ou o senhor Andy Cruz, a falsificar esse, não? Não, nada de verdade.